Tá, né? Oi, pessoal. Estou aqui de volta com mais um teste para vocês na placa de vídeo RX580 de 8 GB de memória de vídeo DDR5 em conjunto com o processador Ryzen 7700 em overclock a 3,7 GHz e 16 GB de memória RAM DDR4 em estoque a 266 MHz, pessoal. Hoje trazendo aqui para vocês esse game do ratinho aqui. Vamos ver como é que esse game se sai no meu preset, né? Infelizmente, pessoal, esse game não é dublado nem legendado. Eu tô trazendo aqui mais pra vocês verem como vai rodar aqui essas coisas, né? Pera aí, ratão. Aí. Valeu, ratão. Slap. Quer dormir, não? Isso aqui é tipo um game que você basicamente tem que se esconder pra viver as aventuras do ratinho muito louco aqui. É que da hora, pessoal. Qualidade gráfica tá top demais. Deixa eu mostrar pra vocês as configurações gráficas aqui. Esse é um game muito, muito estilo stealth, pessoal. Resolução 2560x1080, que é o 2K. A distância de luzes eu coloquei no máximo aqui. Distância de sombras também no máximo. Distância dinâmicas no máximo, 30. Tessalação eu coloquei 1. Distância da tessalação 1 também. Esse LODs qualidade que eu coloquei 5, fog offset eu diminui um pouco, isso aqui é a distância que o rato fica. Animação, transições de animação ativei, né? Os FPS não está travado, resolução das texturas está normal, Macho Boom ligado, aberração cromática ligada, Depth Field ligado, o Anti-Aliasing está ligado, o Bloom está ligado e o V-Sync está desligado para a gente ver o máximo de FPS que a gente consegue no game, né, pessoal? Como vocês podem ver, tudo no máximo aqui praticamente que o game oferece, né? Só algumas coisas ali no normal, né? Pelo que eu vi, dá pra correr. Esse aqui vai andar devagarzinho, beleza. Esse aqui eu não sei o que é. O rato não pula. Ah, pula sim, pula no bolinho aqui, diferente. Vou andar devagarzinho, de boaça aqui. Os ratos. Tem uns ratos grandão aqui que se vê a gente já era, meu filho. Opa, calma aí. Calma aí, Xbox. Olha que da hora. Você esconde aqui. Stealthzão brabo, fiquinho. Meu nome é Tilo, professor Mistrel. Artes da C de Chom. Isso não é sedução, não. Artes do Lero Lero. Nossa senhora, me ferrei. Ratão, vem cá. Pera aí, ratão, pera aí. Ratão tá nervoso aqui. Fecha, fecha, fecha a porta. Tá preso, ratão. Oh, o ratão tá preso, bosta nenhuma, eu que tô me lascando. Nossa senhora. Corre, gente, que o ratão tá nervoso aqui. Ih, me lasquei. Ai. Duas lenhadas já era, meu filho. Como eu falei, é stealthzão, filho. Se demora, já era. Não quer dormir, não. Vou pegar os trem de comer aqui, os cogumelos, velho. Tem um trem aqui, né? No buraco aqui. Pegar o rango, pegar a chave. Beleza, o que é que eu tenho aqui?
Tem maldito guarda da lei. Esconder aqui que o guarda tá lá. Ah, já sei, vou abrir aqui. Correr aqui. Inferno, viu? Tô lascado pra jogar esse jogo aqui. Eu sou muito ruim em games stealth, pessoal. Muito ruim no stealth, não é? Será que se eu andar assim eu vou ter mais sucesso? Aquele filho da mãe vai ver na hora certinho que eu abri ali a porta. Talvez eu tenha que trancar ele. Ah, eu podia trazer ele aqui pra dentro e trancar ele aqui, né? Que eu tenho essa chave aqui da cela. É mesmo, né? Esconder aqui. Ah, é só quando eu tô abaixadinho que eu consigo esconder aqui nessa porcaria aqui. Beleza. Cadê ele? Meu, que ratão feio, viu? Jesus. Sai pra lá, ratão. Não tem nada aqui, não. Aí, vai embora. Pra lá não tem nada. Eu tenho que esperar ele pra lá. Olha, ele abriu outra porta ali. Não tô ouvindo mais o negócio dele, não. Deixa eu ver onde que ele tá. E sapão, mestre sapão. Que lugar nojento. Prendendo o mestre sapão aqui. A maciota, né? Que eu não sei o que, que tá rolando aqui fora. Ah, ele tá sentado lá. O que será que tem aqui embaixo, hein? Tá trancado. Passar lá perto do dorminhoco lá. Pessoal, mesmo com essas qualidades gráficas tudo no máximo, tá rodando muito bem aí, né? Eu peguei um pedaço de pau aqui. Acho que dá pra tacar na testa desse maldito dorminhoco. Opa, que é isso aqui? Grãos. Tem nada, não. Se me lembro bem, naquela lei de dentro tem umas coisas pra gente pegar, né? Peraí, que é isso aqui? Mais grãos. Parece que eu sou um ladrãozinho, né?
Que é isso aqui? Nossa senhora, que... Barata maldita. Tá dormindo, não tá vendo nada não. Trancada. Pegou uma barata aqui nojentinha aqui. Cheio de barata aqui, que lugar nojento. Uma velinha, beleza. Dá pra me esconder em qualquer lugar, né? Beleza. Fechar a porta aqui, né? Que eu não sou bobo. Ai, meu Deus do céu, a porta não fecha, não fecha. Beleza. Vou andar só na maciota aqui, porque... Pra mim morrer é dois tapas, fi. O jogo tá bem bonito, pessoal, né? Ih, eu não acredito que tá trancado. Oh, beleza, né? Provavelmente a chave deve estar com aquele cara lá. Ah, tem que tacar na cabeça daquele maldito lá, né? Tem que achar outro pedaço de pau, porque aquele ali já era. Onde que eu vou achar um pedaço de pau? Pegar uma barata dessa aqui e tacar nele. Toma. Pega, pega aqui, pega, pega. Deixa eu escorrer aqui porque. Nossa senhora. O cara vai ficar nervoso na hora que ele acordar ali, viu? Que inferno, hein? Não deu. Essa chave aqui deve ser lá pra cima, que beleza, né? Ela vai voltar lá pra ver. O cara deve estar muito tranquilo, né? Muito legalzinho. Muito de boa ele lá. Deve estar se perguntando o que que aconteceu comigo. Tá em alerta total, fi. Está nervoso ali, quer ver? Pegar mais um aqui, né? Porque nunca se sabe, né, pessoal? Beleza, agora fecha, fecha. Agora que ele me viu, provavelmente vai vir atrás, né? Dando nenhum anúncio, né, vão? Dorme de acho.
Preciso de não sei o que, a chave, velho, aqui. Nossa, esse bicho acordou, eu tô fudido. Nossa, não tem chave mais não. Esconder aqui, né? Dá essa escondidinha aqui. Se aquele bicho não me pegar, já era que eu. Acho que a chave que eu peguei com o cara dá pra abrir aquela outra porta dele. Olha lá. Nervoso, filho. Tomou uma garrafada nas ideias. Abri aquele baú ali. Ah, tem uma garrafa ali, ó. Na hora do desespero eu não vi. Três garrafas ali, ó. Que beleza. Mó, vira a câmera aí. Você vergaçou, né? Mó, esconde, esconde, esconde. Vai, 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 vai. Aí. Aqui vai tomar garrafada nas ideias aqui. Cadê o bicho? Toma, come. Acho que é aqui. Ah, meu Deus do céu, viu? Cadê a chave? Ah, que é isso aqui? Não, mas levanta rápido demais, hein? Esconder aqui. Tá me vendo mesmo, né? O jogo usa. Até mediano, né? Memória de vídeo ali. 5 GB de memória de vídeo e memória RAM 5 GB. Memória RAM tá tranquilaço. A maioria dos PCzinhos aí roda. No, na questão da memória de vídeo é só segurar nas qualidades gráficas, né? Não fazer igual eu colocar tudo no Mega. Pra que é isso, gente? Ah, ele tá passando pra cá. Nossa senhora, que diabo é isso? Nu, matou eu! Pelo amor de Deus, o tudo mata eu! Ih, lá tô eu de volta aqui no sapão. Ah, será que eu tenho que trazer o banquinho aqui? Não é possível. É, sapão, tem que trazer o barquinho aqui. Banquinho. Sapo estranho, viu? Tem nada. Ah, aqui tem coisa aí, ó. Sabia que tinha coisa aqui. Acho que eu vou fechar aqui.
Deixa eu pensar que eu tô lá dentro, né? Mas aí não, né? Será que eu pegando a chave daquele idiota ali eu consigo abrir aqui? Ah, bicho feio. Pegando altas baratas pro rango, fi, ó. Cá, barata, velho. Ih, não dá pra pular ali não. Pegar a chave mestra. Provavelmente a chave mestra tá com esse cara aqui mesmo. Dá uma garrafada nas ideias dele, vai ver. Aí. Peguei a chave. Então, peguei a chave. Trancada. Inferno, hein? Pega, peraí. Não vou levantar agora não, maldito. Peraí. Nossa senhora, hein? Que beleza, né? Eu vou entrar aqui na lama, vai. Aí agora dá. Tá com uma garrafada nas ideias dele que vai ver. Não. Maldito. Eu tenho outro filho da mãe ali. Não! Ih, foi pro saco. Bom, pessoal, acho que vocês já conseguiram ver o desempenho do game no meu preset aí, né? É, na questão da gameplay, não sou dos melhores, né? Mas na questão gráfica, eu acho que o meu preset atendeu bem o game aí. Mesmo colocando tudo no máximo ali, né? Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Se vocês gostaram do vídeo, deixem seu like para ajudar o canal a crescer cada vez mais e ser divulgado pelo YouTube. Se não são inscritos ainda, se inscrevam. E se já são inscritos, continue seguindo o canal, pois sempre vão surgir vídeos novos de testes, unboxing, plays, tutoriais e tudo mais relacionado à tecnologia, pessoal. Também não esqueça de marcar o sininho, né? Pois sempre quando lançar um vídeo novo no canal, vocês vão receber a notificação pelo YouTube falando logicamente que lançamos de novo no canal, né? Se quiserem dar aquela força pro canal compartilhando os vídeos, o façam. Desde já agradeço a moral que vocês têm me dado empregado de verdade. Bom, é isso, pessoal. Até mais. Tchau.